compramos alguns fogos de São João para soltar aqui, né? Com os meninos. Então vamos ver. Vamos ver como é que ela vai reagir. Vai explicando aí o povo o que é que comprou. Para voltar. Sim. E uma borboletinha, né? As borboletinhas. Aí vem outro estalinho. Outro estalinho deles. Aqui. Vem outro. E vem mais um. E aquele ali é o quê? Estalinho. Diga aqui, vamos, filho, o que é? Fica esse aqui? Tudinho. É um estalinho. Dragão cuspe-fogo. Sei lá como é que é o nome Isso. disso. Negócio pra soltar. Estalinho. Pra soltar assim, descendo e subindo. Mais estalinho. Isso aqui também quer ver, né? Mais estalinho. Mais estalinho. E mais Borboletinha. E estalinho. você, vamos achar? Estalinho. E um fogo. Chuveirinho. Falta. Papai tá arrumando a fogueira. Então vou te matar. Ali, ó, a fogueira. Não posso abrir? Não, agora não. Bebê, a Boninho, eu morri quando eu vi. Alan, dê um oi pra cá. Vem aqui. Vem aqui falar com o povo. Oi. Um oi. Oi. O flash. Vai. A fogueira. Vai. Pegou? E aqui? Parece, né, que pegou? E foi. Não posso abrir? Agora não. Deixa a fogueirinha pegar primeiro. Eu acho que não vai pegar não, vou por conta do vento. Se fosse ali embaixo dava. Vai. Vai, Letícia, tu. Quer ver? Quero. De novo, a pegue. Pega aqui, ó, pra estrelar de novo. Não estrala. Aí, ó. Vai, pega de novo pra estrelar. Vai. No chão, vai. Com força. Tem que jogar com força. Vai, Valfim. Foi. Quer ver? Foi. Vai. Estala de novo. Ela tá com defeito, não faz não. É porque você não joga com força do jeito certo. Olha. Ih! Aí, ó. Isso, força pra ele estralar. Rapa lá. Isso. Tá vendo como é? Vem, Alan, jogar um. Venha jogar um, chegue. Tem uns que não estouram mais. Chegue. Mãe, tá dando certo, mãe. Tá dando certo. Eu tô gostando. Vai. Vai. Mãe, olha aqui, ó. Ah, não foi? Deixa eu pegar um aqui. Aí. Ai, tu pega fogo. Foi. Joga lá no fogo. Olha. Não vai queimar tudo. Queba, queba. Estalinho, estalinho, estalinho. Vai. Minha mãe, papai. Vai. A velhinha do aniversário. Vai. Papai, vai lá. Você não vai ver, homem. É um foguete. Vai. Vai. Ah, não vai parar não, né? Eu sei que não ia acabar. Aí, olha a Letícia aí. Quer um Ó. vazio? Quer um vazio? Não é bom? Me dá mais. Vai pra frente. Parabéns pra você nessa data querida. Pra mim. Toma, Alan, o seu, pra tu ir. Toma, o seu. Pra tu ir, mais papai. Toma. Deixa eu fumar. Tome pra tu ir, mais papai. Não, desse aqui, é teve do pauzinho. Tô vendo. Vamos lá ligar? Acender? Vamos. Vai, papai, mas ele, acenda aí pra ele. Vá. Vai. Solta, solta o bicho. Solta. Que foi? Agora a minha vez. Não, esse é o dele, Letícia. Não é o dele, não. Que foi? Vai lá, de novo. Vai, Letícia. Maravilha.
O foguinho de São João. Vem, Alan, soltar um também. Ih, cuidado. Sim. Vem soltar um também. Vai embora, vai embora, não. Bota mais pra lá. Vai, Alan, soltar um mais papai. Ê, a velhinha. Pode segurar a velhinha. Isso. Segura. Eita. Parabéns para Alan. Isso, mamãe. Vai, aí você joga pra lá. Você joga pra cá. Vai. Vai, menino. Vai, menino. Eita, vai pegar. Sai do meio, Letícia. Sai que ele voa pra cá. Olha, tá vendo como ele é lindo? Não, mano, eu coloquei. Não é melhor que uma coisa, senão. Hã? É melhor que comprar extrato de chala, é? Agora eu vou botar só isso. Por que não comeu? E ainda vem o brindezinho dentro. Quase comprar das 3 caixas, cada cá tava com colazinho. Tem dois, né? Não, foi só um macianinho. Isso aqui, mulher. Sim. Ô, mamãe, eu queria mais dessa caixa. Vou dar uma boa dessa, vai ser bom? Sabe soltar, meu? Sabe Tá soltar? bom, bonequinho. Por quê? Sabe soltar? Deixa eu ver. É só colocar fogo Esse aí não, Letícia. Bota aqui, ó. Agora Também. ela voa. Ela lavou? Bota no tijolo, aí você toca fogo. Deixa ela lá em cima do tijolo. O que foi, Alan? Tá soltando fogo, ó, o bonequinho, ó. Como é bonitinho, ó, o bonequinho. De Letícia, o bonequinho. Toma, Letícia. Seu bonequinho bota no pescoço, é um colazinho. É. Peraí, deixa eu me preparar. Vai. Calma. Vou cortar isso aí, corta e corta. Mamãe, toma, mamãe. Me dê. Segura aí. E voar na minha cara. É porque o fogo também atrapalha um pouco. É a fogueira. Será que ele cabeça pra baixo? Ô, mãe, tem cabeça pra baixo pra ver? Eu jurava que isso voava. Ô, mãe, me dá uma aí pra colocar de cabeça. Deixa aí. É melhor colocar assim, ó. Vai que voa assim. Ah, então ela tem que ser em pé. Então tem que ser em pé. É borboletinha, Alan. Vai. Ave Maria, menino. Caiu. Vai lá. Vamos. Vai lá, Reginaldo. Direito, tem jeito. Direito, onde a gente tá aí? Parece eu soltando. Parece eu tentando soltar peito de ver a primeira vez. Vai. Tem que ver. Vai, senhor. Nossa, acabou. Vou com uma perua de confeito. Vai. Uma confeito aqui, ó. Olha lá o Aí. confeito, ó. Ó, fogo nos caras de campinho. Papai solta o foguinho. Peraí. Ó. É o foguinho. Pegou.